prece inicial. Agradecemos a Deus e ao nosso Mestre Jesus pela oportunidade. Pedimos para que Deus ilumine todos os encarnados e desencarnados que irão participar desse estudo do Evangelho. Que os nossos amigos do plano superior possam nos acompanhar e instruir nesse estudo. Que a vibração do nosso Mestre Jesus possa ser sentida por todos que estão agora participando. Que assim seja. Trecho do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 4: Ninguém pode ver o Reino de Deus se não nascer de novo. Instruções dos Espíritos, Limites da Encarnação. São Luís, Paris, 1859. Quais são os limites da encarnação? A encarnação não tem, propriamente falando, limites nitidamente traçados, se por isso se entende o envoltório que constitui o corpo do espírito. Pois a materialidade desse envoltório diminui à medida que o espírito se purifica. Em certos mundos, mais avançados que a Terra, ele já se apresenta menos compacto, menos pesado e menos grosseiro, e, consequentemente, menos sujeito a vicissitudes. Num grau mais elevado, desmaterializa-se e acaba por se confundir com o perispírito. De acordo com o mundo a que o espírito é chamado a viver, ele se reveste do envoltório apropriado à natureza desse mundo. O perispírito mesmo sofre transformações sucessivas, eteriza-se mais e mais, até a purificação completa que constitui a natureza dos espíritos puros. Se mundos especiais estão destinados, como estações, aos espíritos mais avançados, estes não ficam sujeitos a eles, como nos mundos inferiores. O estado de libertação que já atingiram permitem-lhes viajar para toda parte, onde quer que sejam chamados pelas missões que lhes foram confiadas. Se considerarmos a encarnação do ponto de vista material, tal como a vemos na Terra, podemos dizer que ela se limita aos mundos inferiores. Depende do espírito, portanto, libertar-se mais ou menos rapidamente da encarnação, trabalhando pela sua purificação. Temos ainda a considerar que, no estado de erraticidade, ou seja, no intervalo das existências corporais, a situação do espírito está em relação com a natureza do mundo a que o liga o seu grau de adiantamento. Assim, na erraticidade, ele é mais ou menos feliz, livre e esclarecido, segundo for mais ou menos desmaterializado. O Evangelho de hoje tem como tema Limites da Encarnação. É um tema interessante porque ele fala justamente sobre a reencarnação. Os Espíritos vêm nos ensinar que todos nós somos criados por Deus de forma simples e ignorante, ou seja, simples e sem nenhum conhecimento, para que através de sucessivas encarnações a gente possa ir evoluindo até chegar a espíritos puros. Então, todos nós, até chegar a esse objetivo, que é ser espíritos puros, como é o nível do nosso Mestre Jesus, passaremos por diversas encarnações, vivenciando várias situações, nos purificando, nos melhorando, tanto na inteligência como na moralidade, até chegarmos a espíritos puros. Então, todos nós que temos o nosso verdadeiro lar, o plano espiritual, tomamos um corpo que é concedido por Deus para que a gente encarne e vivencie na matéria situações que vão ajudar no nosso progresso evolutivo. Sejam situações ruins, né? Porque todos nós estamos sujeitos à lei de causa e efeito. Se a gente erra, precisa ser reparado isso, e essa reparação vem em forma de expiação. Por outro lado, passamos também por situações complicadas, difíceis, porque nós mesmos escolhemos passar por elas, para que a gente possa evoluir de forma mais rápida. E isso se chama provações. As provas que muitas das pessoas escolhem passar e vivenciar para poder evoluir de forma mais rápida. Então, nessas diversas encarnações que nós temos, tomamos um corpo material que é condizente com o planeta que vamos habitar. Quanto mais primitivo o espírito for, mais denso é a matéria para ele. Quanto mais elevado o espírito for, mais sutil, mais etérea a matéria vai ser para ele. É muito difícil a gente compreender isso porque ainda não temos uma noção exata de como isso é, porque ainda estamos muito ligados no plano material, muito ligados a um plano bastante denso na matéria.
Então, à medida que vamos evoluindo, ficamos menos ligados à materialidade. E com isso, podemos, por exemplo, não precisar se alimentar de coisas materiais, não estar tão ligados a prazeres que são proporcionados pela matéria e que muitas vezes levam às vicissitudes, que levam aos erros cometidos, aos exageros, trazendo diversas consequências para as futuras encarnações. E como os espíritos falam no texto, não é somente o corpo material que tomamos nas encarnações que evolui e se eteriza. O perispírito, que é o nosso corpo espiritual, ele também se eteriza à medida que vamos evoluindo. Outro ponto interessante que a gente precisa levar em consideração é que muitos de nós sofremos realmente limitações quando estamos encarnados. Podemos ter limitações em inteligência, podemos ter limitações físicas e tantas outras que são necessárias para a nossa evolução. Nós aqui somos totalmente diferentes do que somos no plano espiritual. Somente lá que podemos relembrar tudo que nós já vivenciamos na matéria, tudo que nós já fizemos para o nosso progresso evolutivo e perceber o que nós já somos, o quanto nós já evoluímos na nossa caminhada evolutiva, ou se estamos estacionados devido aos erros que foram cometidos e que ainda são persistidos nas encarnações. Então, temos que levar em conta que esse nosso corpo material, ele é uma ferramenta concedida por Deus para que a gente busque o nosso progresso evolutivo, e ele vai ser da forma necessária para que a gente consiga atingir a nossa evolução. Sabendo disso, que nós temos essa ferramenta concedida por Deus, temos a obrigação de deixar nosso corpo material saudável e buscar a nossa evolução, buscando o nosso progresso evolutivo, tanto na moralidade como na intelectualidade. E a melhor forma que a gente pode atingir isso é com a caridade, é com a resignação diante das dificuldades que a gente enfrenta no nosso dia a dia e tendo sempre fé em Deus, pois ele sabe o melhor para todos nós, e logo mais deixaremos esse corpo material e voltaremos para o plano espiritual. Lá faremos uma análise de tudo que nós já vivenciamos, de tudo que nós já fizemos e contribuímos para o nosso progresso evolutivo e para o progresso evolutivo do próximo também. E aí voltaremos a nos programar para uma nova encarnação, para que a gente possa fazer novos ajustes, sempre com o objetivo do nosso progresso evolutivo. Então, o mais importante para todos nós é justamente isso: buscar a nossa evolução e a do próximo também. Lembrando que todos nós somos úteis e podemos contribuir com alguma coisa para o bem da humanidade. Sendo também muito importante a nossa reforma íntima, a nossa mudança interior para melhor. Com isso, encerramos o Evangelho de hoje. Agradeço a todos e que Deus, nosso Mestre Jesus e os bons Espíritos possam continuar sempre iluminando o nosso caminho. Que assim seja.